Imagina só uma prova que tem 330 quilômetros de extensão e uma altimetria acumulada equivalente a subir 3 vezes o Everest. Essa prova existe sim, é o Tor de Gentes, uma prova que circunda todo o Vale da Aosta, uma das regiões mais belas no norte da Itália. E o primeiro brasileiro a concluir essa prova foi o Sidney Togumi, que é justamente o nosso convidado desta edição do Giro do Vicari. O Sidney é uma das grandes referências do Brasil, não só do Trail Run, mas também do Ultra Trail Run. Então, a partir de agora, ele fala sobre todas as dificuldades físicas e mentais que um corredor encontra em um desafio como esse, por isso essa entrevista tá tão bacana. Se você está chegando agora, se inscreva aqui no Giro do Vicari, no nosso canal, ative as notificações e não se esqueça que também é possível ouvir essa entrevista nas principais plataformas podcast. Se você já está ouvindo no podcast, não deixe de acompanhar no YouTube, porque no nosso canal existem as imagens incríveis das aventuras do Sidney. Fechou? Vamos lá então conversar com o Sidney, que é um cara que tem a cabeça no lugar e deve ter enfrentado esse momento também de pandemia e isolamento em 2020 de uma maneira bastante diferente. Vamos ver. Eu vou te confessar para você que eu usei muito da resiliência de prova para poder ficar dentro de casa, né? Então, é que eu sou um cara que eu gosto muito de curtir o que eu consigo fazer, né? Então, assim, se eu não poderia estar treinando na rua, eu não ia sofrer por isso. Eu ia tentar aproveitar o que dava para treinar dentro de casa. Mas teve eu lembro de o dia o domingo de Páscoa foi um dia muito difícil para mim. Não sei por quê, mas assim, foi um dia que eu fiquei super down aqui dentro de casa. Tava eu e a Fabi e de mau humor. Foi um dos dias mais difíceis da pandemia. E que aí é aquele igual na prova, né, Bruno? Não tem exercício que faça a nhaca passar. Não tem exercício mental que faça você não sofrer. É a bad trip mesmo que passa na prova. Eu passei aqui na pandemia. Ajudou? Ajudou. Acho que tem dias que a gente não consegue evitar de sofrer por não poder fazer algo, né? Apesar de você tentar a resiliência, mas tem dia que não funciona, não. Tô com um livro aqui do Sidney, onde ele conta as aventuras dele no Tour de Giants, que é uma super prova, né, Sidney? Diz, vai, resumindo aí, são 150 horas correndo ao redor ali do Vale da Aosta, na Itália, e com uma ascensão, uma altimetria acumulada que equivale a 3 vezes o Everest. O que eu achei interessante, que nessas suas. Quer dizer, tem várias coisas, né? Mas para começar, quando você fala de trail run, ou de ultra trail, você fala assim que você, às vezes, é muito incompreendido. Ó, incansável ou muitas vezes incompreendido. Por que que você é incompreendido? É porque as pessoas acham um pouco demais isso, né? Tipo, cara, 330 quilômetros é muito. E eu concordo que é muito. Para mim, acima de 20 já é bastante, né? A gente ficar mais de 2 horas fazendo a mesma coisa já é muita coisa. E é muito disso, né? Nós que vivemos um pouco do esporte, você também gosta de provas longas e desafios longos. Entende-se, você entende o porquê, mas quem não tá acostumado a correr 1 hora, falar que você vai fazer uma competição, um desafio que vai durar 150, é quase que insano. Então, é nesse sentido da incompreensão, do porquê daquilo, né? Então, poder transmitir a razão do porquê fazer aquilo, às vezes, é uma tarefa difícil, sabe? Mas até para quem faz, eu acho que você considera que é algo fora do comum, né, Sidney? Eu acho que fora do comum é o cara ganhar com 75 horas a prova. É. Ô Bruno, a gente tomar uma volta de 40 quilômetros da maratona, né? O cara faz em 2, eu vou fazer em 4. Eu tomei uma volta de 330 com 3 Everest de altimetria. Ele chegou quarto, eu cheguei sábado, né? Eu acho que é insano. Eu brinco muito, né, Bruno? Se alguém passar aí, falar assim: olha, Bruno, vai passar um japonês aqui, cara, dá um oi para ele. E ele passa agora e eu passar só sexta para sábado. É muita diferença. Mas assim,
De verdade, é bastante coisa. É, mas é uma viagem como o Caminho de Santiago, né? É que tem um lado competitivo ali no contexto, mas Caminho de Santiago, você fazer por os 800 quilômetros, é o mesmo desafio. É que o tempo é um pouco mais justo e tem o lado competitivo, né? Tá, mas esse quem vence, e como você falou, faz em metade do tempo, certo? Onde que ele tira esse tempo todo? Onde que ele tira essa volta? Porque o cara corre o tempo todo, é porque o cara não para em nenhum momento. Da onde que ele tira esse tempo? O que eu consegui de informação das 70 horas, 72 horas que ele fez, ele dormiu acho que no máximo 2. Só aí eu já dormi 14, né? É que você fala assim, 2 é pouco para 75 horas, 14 é pouco para 150 que eu fiz. Então, muito daí. E a outra é o quanto que ele corre. Dos 300 quilômetros, dos 330, eu corri de verdade 30, 30 e pouco. O resto eu caminhei. E ele correu, né? Correu bastante para poder suprir os trechos que ele caminhou, porque há lugares que não dá para correr mesmo. Mas a gente passa por vales gigantes que daria para correr. E aí, três fatores. Uma que às vezes você não corre porque você está destruído da montanha interior. Às vezes você não corre por uma questão mental mesmo de não correr, de vacilar mesmo e não correr mesmo tendo condições. E às vezes você não corre porque você está pensando na montanha seguinte, né? Então, eu acho que a grande diferença é essa, do quanto ele consegue se manter correndo. E as paradas dele com certeza é muito menores do que a minha. São seis bases de vida, onde são seis cidades onde você encontra uma estrutura espetacular. E ali você tem uma estrutura para dormir. E eu lembro que em 2016 eu fui com mentalidade de corredor de aventura. Eu falei, bom, se eu dormir 2 horas, a minha parada em cada ponto desse, a minha parada vai ser de 3, quase 4, até eu chegar, me organizar, comer, dormir, me reorganizar para sair. Eu falei, 6 vezes 4, 24 horas, é um dia parado, né? E aí eu botei como estratégia assim, eu vou fazer paradas de 2 horas. Então, em 2 horas eu tinha que fazer tudo e o tempo que restava eu dormia. Em 2016, eu achei que faltou sono, faltou eu dormir melhor para poder ter um ritmo melhor de prova, né? De caminhada. E aí, em 2018, eu fui para dormir mais. Eu falei, não, eu preciso dormir mais, porque aí eu vou ter mais condições de performar. E algumas vezes eu parei para dormir 2 horas e dava 1 hora de sono, eu acordava e não conseguia dormir. Foi ao contrário, eu acabei até dormindo quase a mesma coisa, mas por não conseguir dormir. Então eu tocava direto. Então acho que a grande diferença entre os elites e nós é isso. Tá. E o Sidney, qual que é o teu histórico no esporte até você chegar aí ao Tour de Giants e essa façanha e essa aventura toda? Cara, bom, infância, né? Judô, natação, japonês, tem que fazer um pouco de judô, esportes de orientais. Meu esporte de infância mesmo foi beisebol. Eu joguei beisebol dos 8 anos aos 21 anos. Que também é, né, de Enfim, oriental. de oriental. Bom, aí na faculdade conheci o triatlo e foi minha é uma das minhas paixões é o triatlo. E 2000, no ano de 2000 eu fiz minha foi quando eu conheci o outdoor. Eu conheci o outdoor através das corridas de aventura. E aí eu me apaixonei por corrida de aventura, sempre multiesporte, né? Triatlo, corrida de aventura. E aí, em 2009, foi quando eu fui para La Misión, na Argentina, pela primeira vez. E aí, em 2009, eu conheci o Ultra Trail. Eu encarei como uma corrida de aventura, porque ainda naquela época, essa prova a gente tinha que navegar. Eram 100 milhas navegando. E aí, adorei. E aí, eu me apaixonei por esse esporte. Estava muito próximo da corrida de aventura. E aí, em 2012, eu fui para o Ultra Trail do Mont Blanc. Eu conheci o Ultra Trail do Mont Blanc em 2012. Coincidentemente, em 2013 eu organizei o La Mission aqui no Brasil.
E aí eu voltei o meu lado profissional para as provas de treino. Foi uma oportunidade de nichar o meu negócio, né, como treinador. A minha assessoria era, como a grande maioria na época, triatlon, corrida de rua. E eu falei, pô, eu vi uma oportunidade de direcionar meu trabalho para as provas especificamente de trail e ultra trail. E aí, 2009, La Mission, 2012, Ultra Trail do Mont Blanc, 2014, eu fui para o PTL, para a prova de 240 lá no Mont Blanc, junto com o Sarran, que você conhece. Sim, que E também não uma das dorme, que provas também não que para, né? Competir com o Sarran foi uma das coisas mais divertidas que eu tive, juro, na minha vida, porque a forma dele pensar é muito louca. Ele falou: a gente não precisa se preocupar com o fuso, porque se a gente não dormir, não tem fuso. Então já não vamos dormir mais. E faz sentido. Faz sentido, faz sentido. Se você ficar uns dias sem dormir, a gente adequa a qualquer fuso que for necessário. E é muito engraçado. Quando eu convidei ele para correr o PTL comigo, eu expliquei: olha, essa são 280 quilômetros, com tanto de altimetria. Ele falou: ah, 3 dias, né? 80 quilômetros por dia a gente mata. E aí eu falei: Sarran, deixa eu te explicar. Nós vamos largar na segunda, e os caras ganham com 4 dias. Ele falou: beleza, então a gente vai ganhar e vai bater o recorde da prova. Tá pra gente, né? É tudo que a gente precisa. Melhor impossível. É. E aí foi quando eu conheci o Thor, porque uma das provas que um dos atletas da equipe para fazer o PTL teria que ter completado ou era o TMB ou o Thor. Só que aí eu fui buscar informação, achei que era surreal, não dava para mim na época. E aí, 2016, 15 para 16, aí eu tive coragem, eu falei: acho que eu vou encarar. E aí fui pela primeira vez para o Thor Gians. E aí, eu gosto de repetir prova. Então, 2018 eu voltei. 2016 e 2018. E aí, só para não deixar passar, tá aqui no livro que eu li, a prova que eu li, é que eu sei que o Sarran teve um problema nessa prova, e aí o Sidney ele completou com outra dupla, né? Dá para você ir trocando ali de equipe, né? Isso. Sidney, e Na aí época, o ele regulamento permitia. permitia. Então, mas assim, leiam ali o livro para vocês entenderem exatamente o que aconteceu na prova, mas o spoiler aqui já está dado. Ô Sidney, como é que treina? Como é que você vai treinar para uma prova que tem 330 quilômetros, uma altimetria que subir 3 vezes o Everest? Como é que você treina para isso? Brunão, é assim, cara. Até a frase que está no, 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 na, na quarta capa do livro, né? E eu respondi isso espontaneamente. Essa frase veio tão espontânea porque me fizeram essa pergunta, quando eu fiz o doc. Não dá para você falar assim: ah, vai ser um ano que eu vou me preparar. Mesmo porque não tem necessidade no Thor de eu correr a 4,30 por quilômetro, num 10K. Né? E às vezes as pessoas fazem essa comparação: ah, eu faço uma prova de 20 quilômetros de trail e aí dói X. E aí eu vou fazer 200, vai doer 10x. Na verdade, é a mesma dor, é o mesmo sofrimento, é igual, né? A dificuldade é a mesma. É só que você precisa suportar essa dificuldade por mais tempo, por mais dias. Então, é lógico que você precisa ter um preparo de força muscular muito grande para vencer não só as subidas, mas principalmente as descidas. São 29 mil de subida, mas 29 mil também de descida, né? Basicamente. Então, tem que ter um preparo muscular. Então, eu direcionei muito o meu trabalho na parte da musculação, porque correr e caminhar é uma questão de você já estar muito adaptado, e eu sabia que eu ia andar muito tempo, e andar ok. Eu tinha que ter força para subir e força para resistir à descida. Então, eu direcionei muito para a musculação. Em termos de corrida, meus treinos mais longos foram de 6 horas, 7 horas. 5 treinos, mais ou menos, durante os 6, 7 meses que me preparei exclusivamente para o Thor. Aí sim, sempre trabalhando com a mochila nas costas, para estar adaptado com a carga nas costas, porque é uma mochila que vai variar em mais ou menos de 5 quilos, por exemplo, 5, 6 quilos no máximo. Enfim, então eu treino, eu Togumi, no meu dia a dia, eu treino de 4 a 5 vezes por semana a corrida. Né? Terça e quinta, sábado e domingo, e aí, dependendo, às vezes, eu na sexta-feira. Mas basicamente 4 vezes por semana e 2 a 3 vezes de musculação. É isso.
Você falou dessa questão de tolerância aí, né, de suportar esse incômodo por mais tempo. Quando eu vou fazer uma prova, que seja de 10, de 20 quilômetros, sempre passa, o que que eu tô fazendo aqui? Sempre passa, né? Isso passa para todo mundo, né? Isso para não falar em provas mais longas, né? Quantas vezes passa isso na tua cabeça numa prova que demora uma semana? Acho que foi pelo menos uma vez por dia, Bruno. Não é? É, cara. E aí, como é que você volta? Não, eu tô aqui por causa disso e eu ainda tenho. Porque assim, você tá numa prova de 20, por exemplo, de 21. Às vezes isso vai passar no 13, no 14, ou você tá numa maratona, vai passar no 32. Você fala, faltam 10 quilômetros, faltam. Cara, numa prova como essa, às vezes você vai falar assim, por que que eu tô fazendo aqui? Não, faltam 4 dias ainda. Eu lembro de uma história do PTL também, falando disso, que eu falei com o francês que estava comigo, era na sexta-feira, e a gente havia largado, nós tínhamos largado na segunda. E eu falei, ele chama Sebastião, eu falei, Sebastião, cara, hoje é sexta-feira, e a gente não vai chegar amanhã, a gente só vai chegar domingo, né? Então, assim, e a gente começou na sexta. Cara, é paciência, paciência e a resiliência. Em 2018 eu desisti quase no primeiro nas primeiras 30 horas. E a explicação que eu tenho é que eu não consegui me desligar do Togume, São Paulo, Brasil, trabalho. E então eu cheguei com meu balde cheio por lá. E aí o segundo estresse que eu tive na prova de sofrimento transbordou o balde e aí eu a ponto de eu ligar para Fabiana e falar, Fabi, tô mal e eu vou desistir. E eu usei o celular como um artifício, né, ali naquele momento. Eu cheguei a ligar para Vânia, que é a psicóloga que eu trabalho, assim, que me explicou muito, para ela me ajudar. E a minha sorte principal foi que eu não tinha como eu desistir ali. Não tinha um carro do lado, não estava numa cidade, eu estava no meio do nada. Então eu tinha que chegar em algum lugar. E eu decidi pela frente, que é uma coisa que eu digo para os meus alunos, né? A gente não pode decidir nada na bad trip. Quando a gente está no down, se a gente decidir, a gente vai desistir. Vai dar 10 minutos, você vai falar assim, cara, eu estou bem, né? E aí eu cheguei no próximo posto de controle e eu decidi, eu falei, vou dormir uma hora antes de eu decidir qualquer coisa. Dormi uma hora e acordei bem e aí eu toquei a prova. E aí o pessoal brinca comigo, pô, Togumi, isso foi superação. Olha, eu juro, de verdade, não é. Eu acho que ali não foi superação. Ali foi sorte. Sorte de eu ter acordado bem. Eu poderia ter acordado mal, né? E desistido. Ou se eu tivesse trabalhado a minha cabeça, fazer um exercício de voltar, voltar, voltar e conseguir voltar e tocar o barco. Ali eu tive a felicidade de acordar bem. Mas, cara, eu vou dizer que 2018, esse momento foi muito forte. Muito forte. Tanto é que a Vânia, minha psicóloga, ligou um dia depois para mim e ela falou: você quase teve um surto mesmo, sua voz está diferente. E depois, umas duas vezes, a coisa perdeu um pouco de sentido para mim, mas ali não foi tão forte, eu consegui levar. E esse trabalho pré-prova de cabeça, como que é? Porque outro dia eu estava conversando, a gente fez aqui uma entrevista com o Thiago Vinhal, você conhece, né, Sim. triatleta, e ele contou exatamente isso que você está falando, que a tua cabeça quer te jogar sempre para a situação mais confortável. Eu vou sair daqui porque eu vou voltar para o meu hotel, eu vou estar numa situação, né, mais confortável possível, e ele, na prova, também rapidamente tem que virar essa chave. Então, como que é esse trabalho anterior à prova que você faz com a psicóloga, Sidney? É, uma das coisas que ela me passa muito é uma estratégia, que isso é fácil, que a gente sempre tem que ter uma palavra. E essa palavra tem que estar. Essa palavra que você vai escolher para te trazer de volta. Porque a prova é longa, né? E os lugares são espetaculares. Você está ali no Vale da Aosta, perto dos Alpes italianos, né? No lado italiano. E às vezes você desfoca da prova. Você começa a curtir a viagem e não a prova em si. A competição, porque tudo bem, existe o desafio pessoal de você conhecer o lugar, mas é uma competição e nós somos competitivos. Mas é Então, às vezes, lógico. você se perde um pouco. Então, aí É você tem que lógico. lembrar dessa palavra e repetir a palavra para te condicionar a trazer, né, você de Imagino que ali volta, naquele né? Eu li o tanque livro do assim, né? Nadal e ele fala um A gente pouco está disso. se As matando para ir, garrafinhas né? é isso, de você trazer você de volta. Olha, eu acabei de fazer o meu descanso, vou entrar num game novo. Eu vou mexer as garrafas porque agora é hora de jogar. Na mesma coisa do golfe, né?
Eu joguei um pouco de golfe, você tem que ter uma rotina antes de bater na bola, porque você passa mais tempo não jogando do que jogando. Então, no trail é a mesma coisa, no ultra trail. A coisa que eu mais uso é escolher uma palavra. E essa palavra, quando eu percebo que eu estou saindo do foco ou perdendo a minha cabeça, perdendo pro ruim, né, pro down, eu uso as palavras. E o meu termômetro da minha situação mental é o meu humor. Eu sou um cara que eu sempre tô tentando. Eu vejo um staff, eu vejo uma pessoa, eu dou bom dia, eu agradeço. E aí, de repente, eu percebo que eu não estou dando mais bom dia e o meu humor está ruim, eu sei que eu estou indo para baixo. E aí eu começo a usar esse exercício para me trazer de volta. Falar é fácil, mas na prática não tão fácil. Claro. Mas é o meu termômetro, é o meu humor. Se eu passo, alguém passa comigo e fala comigo e eu não respondo, já liga o meu alerta. É autoconhecimento, aí você precisa se conhecer um pouco. Sim, aí é casca, né? É casca de prova, é rodagem. E como você falou, a gente sentado aqui na cadeira é muito confortável, né? Ah, não, vou pensar uma palavra, li o livro do Nadal, beleza, voltei. Beleza, vou tentar fazer. Até porque você conta no livro algumas passagens que você tem quando você está realmente alucinando, vendo coisa, ou é sombra, ou é o papel ali, ou é uma bala, né? Que você vê ali, Isso. caramba, quem que tá jogando isso aqui no chão? E não é, né? O que não é a restrição de sono, né, Bruno? Quem não está acostumado e passa isso pela primeira vez, assusta, porque é alucinar, alucinar de verdade. De você estar andando. Eu lembro que eu estava passando num vilarejo assim, e eu achei que tinha um competidor dormindo num ponto, do lado de um ponto de ônibus. E aí, sempre no Thor, é normal isso. Se você vê alguém, você pergunta se está bem e tal. E eu fui chegando perto e não tinha ninguém, era uma sombra. E alucinar de ver pessoas. O auge para mim foi quando eu vi gente voando no Thor assim. E você saber que é alucinação, você olha, você alucina e volta para a realidade sem se assustar. Mas faz parte. E isso é o que é? O sono? É fome? Qual é o maior desafio, o maior incômodo? Para mim, privação de sono. Me irrita muito a hora que eu começo a dar uma de zumbi. Tipo, das 4h30 da manhã até o sunrise, né? Das 4h30 da manhã até o sol nascer ali 6 horas, é o momento que eu fico mais irritado, porque eu começo a sofrer muito de sono. E aí você não quer. É igual criança, igual nenê, que quer tá com sono, quer dormir, mas não quer dormir. Aí fica irritado. É igualzinho. E esse é o momento que eu tenho mais sono durante o ciclo de 24 horas. E aí eu fico muito irritado e eu sofro muito. A ponto de não querer fazer mais, assim. E É uma das nesse coisas que me incomoda muito. e vamos pensar assim, vai de 330 quilômetros. Você consegue imaginar quantos desses quilômetros você está totalmente isolado, sem ninguém perto? 100% isolado, sem ver gente mesmo. Uns 15, 20% você fica totalmente isolado. Tá. Depende muito da sua posição na prova, né? Mas, porque pensa, as bases de vida são a cada 50 quilômetros, mais ou menos. O Togumi eu levava por volta de 17 horas para cumprir 50 quilômetros. Então, para ver civilização mesmo de novo, era no mínimo 17 horas. Mas sem encontrar ninguém, eu acho que uns 20% da prova, com certeza você fica andando sozinho. Como é que você hoje traz isso para sua vida e para sua rotina normal, ou no trabalho, ou na sua relação pessoal? Isso que você falou de, poxa, ser resiliente, e não só ser resiliente, mas também encontrar algumas soluções diferentes, como por exemplo, quando você conta que você tinha na primeira vez teve problema em sempre encontrar a mesma massa com o mesmo molho. Aí você falou assim: pô, a solução tá aqui num pote de pesto. Você viu que eu li o livro, né? Você viu que eu li. Tá num pote de pesto, né? Cara, eu não sei se eu fui fazer o Thor porque eu gostava de ficar sozinho ou eu aprendi a ficar sozinho depois de eu fazer essas provas, né?
Porque até no doc, eu começo no doc que a gente colocou na Rock Spirit, eu começo o filme assim: se você não gosta de ficar sozinho, o Thor não é para você. É isso. Hoje eu consigo, eu me dou muito bem comigo mesmo quando eu estou sozinho. E às vezes eu sinto, eu tenho que ter esse tempo, né? Por exemplo, eu sou um cara que eu rendo aqui na frente do computador meia-noite, 1 hora da manhã, 2 horas da manhã, que é a hora que eu estou sozinho e sozinho comigo e me dou bem com isso. Consigo enxergar, aprendi a ficar menos ansioso. Eu era um cara mais ansioso. Ah, putz, não consegui falar com o Bruno. Ou eu tenho que resolver um problema com o Bruno. Eu tinha uma certa ansiedade de resolver. Ou se eu soubesse que eu tinha um problema com você, ou tentava me preocupar se você ia pensar em alguma coisa de algo que eu falei, sem saber se você tinha esse pensamento. Isso eu consigo lidar melhor, né? Eu não vou pensar. Lógico que quando eu monto meu draw bag, eu estou pensando no que eu vou precisar dentro daquela mala daqui 5 dias. Isso sim. Mas eu não vou ficar me preocupando se eu vou passar por um problema. Eu vou tentando antecipar, mas ok. Eu vou pensar. Eu vou conversar com o Bruno. Se ele ficou bravo comigo com alguma coisa que eu falei, aí eu vou resolver esse problema. Né? Mas eu não vou ficar remoendo isso por muito tempo. Eu vou esperar o problema chegar. Até para explicar para o pessoal, no início da competição, antes da prova, né? O Sidney entrega, os competidores entregam para a organização esse drop bag, que nessas bases de vida eles vão ter acesso. Certo? Então lá Isso. ele tem que imaginar hoje aqui algo que talvez 2, 3, 4 dias ele vai precisar. Isso vai desde alimentação até uma troca de roupa. E aí tem essa, né? E aí tem essa história que você contou da segunda vez que você encontrou um conforto num pote de pesto. Porque um dos desafios que está aí no livro é a comida. Mas não é porque a comida é ruim. Muito pelo contrário, a comida é muito boa. Mas é a mesma comida, é aquela tortinha de morango que você no primeiro dia come e você fala, cara, que organização, né? Uma torta de morango espetacular. Só que no quinto dia é a mesma torta de morango, igualzinha, na mesma embalagem. O macarrão é com o mesmo molho. Então você já olha e não consegue mais comer. E a ponto que em 2016 estávamos eu e um americano no último refúgio, antes da chegada, na madrugada, e ele pediu para o cara o azeite e o sal para comer com pão, porque era um sabor diferente. E aí eu falei, eu sofri muito com isso. E aí em 2017, 2018 eu levei um pote de pesto, porque aí eu comia o que tinha, e aí no meu draw bag eu tinha uma coisa que eu sabia que era diferente e que eu gostava. E aí era o pote de pesto. E até um cara, na hora que passou, falou, não acredito que você tem, pediu um pouco para mim. Porque eu falo que nessas provas, Bruno, a prova é feita para te complicar, para te ferrar, né? E para a gente manter o nosso humor, a gente tem que proporcionar algum prazer. E comer é um dos prazeres que a gente consegue proporcionar, né? Então, eu sempre levo coisas que eu gosto simplesmente para falar, cara, é isso que eu precisava agora. É para isso que eu preciso chegar, né? No próximo posto, né? É, Porque lá para vai poder estar ganhar o prêmio dali minha e recompensa, né? bem por aí. Ô Sidney, você tem histórico de brasileiros nessa prova? Você conta que você, acho que um dia antes, não sei se foi nessa ou se foi na anterior, que você encontrou uma corredora, acho que baiana, se não me engano. Mas existe? Os Sim. brasileiros, eles estão fazendo o Tour de Giants? Então, 2016, em 2015, eu esqueci o nome dela. Tem uma brasileira que mora na Itália, e ela foi a primeira brasileira que se inscreveu no Thor. E aquele ano o Thor teve um problema de clima e ele foi interrompido durante a prova. Então, enfim. Mas aí em 2016 participamos eu e a Jane Carvalho, ela é da Bahia, e aí nós finalizamos a prova. 2017 teve, não teve brasileiro, se não me engano, não me recordo agora, mas assim, as pessoas estão conhecendo o Thor, né? Só que aí a organização criou uma outra prova que chama Tot Dret. E esse Tot Dret é uma prova de 130
que é o terço final do Tour de Jeans. E aí, o ano passado, tinha bastante, alguns brasileiros, cinco ou seis brasileiros que fizeram Tote Drette. 2019, teve o Rodrigo João, que é do Rio de Janeiro, que também finalizou o Tour de Jeans. Então, enfim, os brasileiros estão conhecendo o Tour e a galera tá se preparando para enfrentar esse desafio. E de Ultra Trail, ela é a mais difícil ou já existe algo maior que isso? Não, tem provas maiores, tem Tem? provas. Aí, mas assim, provas mais de estágios, né? Mas tem Ah. provas maiores Porque essa a gente que o tem que falar que Tojans. é um estágio só. Largou, vamos chegar Não, daqui é, uma isso. semana. Não tem, não tem acampamentos, né? Como o Cruz de Los Andes ou Maratona de Sables. É uma prova largada e chegada, ganha quem chega primeiro sem paradas obrigatórias, né? É, nesse sentido, de ultra trail de montanha. O Thor é uma das maiores provas que tem aí E no você vai calendário. voltar, Sidney? Eu tenho vontade de fazer mais uma, cara. Tem? Tenho, porque o livro, primeiro, eu não consigo lembrar, nunca lembrei de provas longas em ordem, de nada em ordem cronológica, mesmo nas provas de aventura. Eu lembro dos fatos, né? Então, por isso que eu não consegui fazer um relato. Eu peguei os obstáculos que eu imaginava que eram os principais, pelo menos eu consegui organizar assim, para lembrar dos fatos de forma aleatória, 2016, 18, e escrevi. Eu não consigo falar assim, olha, na montanha tal, eu só lembro o nome da última montanha, que é o Col Malatrá, e o último refúgio, que é o Frassati. O resto, se você falar assim, ah, essa montanha está onde? Eu não sei. E se você falar. Você teve a pane aonde? Que dia que foi? Eu não lembro qual foi o dia. Esse fato eu lembro que foi no, nas primeiras 30, mas. Então, eu gosto de performance, de me desafiar. Eu voltei porque sempre quando a gente faz um desafio pela primeira vez, a gente paga o pedágio, né, Bruno? Você não sabe como que é a dinâmica, e aí a segunda você já tá mais calejado, sabe qual é o desafio. Então dá para buscar mais performance física. Mas eu tenho vontade de fazer mais uma e eles lançaram uma que chama o Tour dos Glaciares, que é uma prova de 450. Com 2 dias a mais só de duração. Sim. Então, não sei. Quem sabe 2022? 2021 acho que não. 2022 talvez. E você levou. Você trabalhou também muito tempo, não sei se trabalha ainda, com a seleção brasileira de trail run. É De isso? Turban. Como É. é que, como que é hoje dividido esse esporte? Qual que é o cenário? É, o que acontece? Até um pouco confuso. Para a WA, que é a World Athletics, né, que hoje é a Federação Internacional de Atletismo, a antiga IAAF, hoje chama World Athletics, ela já tinha sobre o seu guarda-chuva, ela já entendia a corrida de montanha como uma das provas do atletismo. Mas o que era essa corrida de montanha? Ou o que é essa corrida de montanha? São provas até 42 quilômetros, tá ok? Onde você tem as provas oficiais eram provas de 8, 12 e 42 quilômetros. Tem campeonato juvenis, o campeonato elite e o campeonato master. Nesse formato de provas você não pode usar nenhum tipo de equipamento, não pode usar bastão, não pode usar mochila. É shorts, tênis e camiseta e a estrutura da prova. A partir de 2015, a ITRA, que é a International Trail Running Association, ela fez um lobby junto à WA para que ela colocasse, reconhecesse também como parte do atletismo as provas acima de 42 quilômetros, onde a característica principal também é a autonomia. Então, você carregar seu alimento, carregar a sua hidratação, por exemplo. Então, em 2015 houve o primeiro campeonato mundial de corrida em trilha. Então, as provas acima de 42 ficou denominado como corrida em trilha, né? A corrida de montanha até 42 e a corrida em trilha acima de 42. E aí, em 2016, o mundial foi em Portugal e aí a gente ficou sabendo aqui no Brasil e organizamos junto à Confederação Brasileira de Atletismo a primeira equipe que foi participar do campeonato mundial de corrida em trilha. E desde então, hoje eu sou responsável por determinar critérios e levar a equipe do Brasil para os mundiais de corrida em trilha.
E eu faço esse trabalho de consultoria para. Eu sou consultor hoje para CBAT, para as provas de trilha e montanha. Né? Até uma nomenclatura que mudou. A gente tratava o trail como uma modalidade. Mas como hoje a modalidade entra dentro do atletismo, a modalidade é atletismo, e as provas de trilha hoje é uma das provas do atletismo, como 100 metros rasos, como maratona, como salto com vara. Tá. E quem que procura hoje esse tipo de prova? Qual que é o perfil do atleta que encara esse tipo de situação tão adversa? Porque é, Assim, né? o Uma situação adversa. O trail geral, a corrida em trilha em geral, hoje, ela os praticantes são provenientes das corridas de rua. São os corredores de rua que Tá. já buscaram todos já ou cumpriram seus desafios pessoais na rua e procuram novos desafios e aí encontram nas provas de trilha e montanha, né? Então, é basicamente aí. Na elite, né, nos atletas de alto nível que vão aos mundiais, também vem ainda das ruas, né? Os principais nomes do Brasil hoje são atletas que vieram das corridas de rua. Só que da mesma forma que aconteceu com o Reinaldo Colucci no triatlon, né? Que eu lembro que é um dos primeiros atletas, se não o primeiro atleta, que cresceu já praticando triatlon, né? Ele não era corredor que virou triatleta, ou nadador, ou ciclista. Ele já foi formado triatleta. A gente tem uma primeira geração já aqui no Brasil, com 15, 14 anos, já praticando corrida em trilha. Então, hoje, no nosso, por exemplo, o Juninho, que é um dos principais atletas do Brasil hoje, ele foi reserva para o ciclo olímpico para a maratona Rio 2016. Por um outro lado, o nosso melhor atleta hoje foi 29º no Mundial do ano passado, o Rogério Silvestrin. Ele não tem a formação do atletismo padrão. Ele é um cara que gostava de correr nas trilhas. A gente usa o um nome trilheiro. É um trilheiro. Ele não tem a formação de atleta. Mas, quando coloca ele na montanha, hoje é o nosso melhor brasileiro. É, até porque você tem uma técnica de corrida, de descida, principalmente. Isso é Sim. muito específico, né, do esporte. É diferente, né, Brunão? É igual bike road e praticar mountain bike, né? São coisas bem distintas uma da outra. Ô, Sidney, agora, quando você está numa prova como essa, como o Thor, qual que é o clima entre os corredores ali, os adversários. É um cara que é teu adversário ou é um cara que tá na roubada junto com você ali? Bom, pelo menos os que andam junto comigo na prova. Não, as provas Ultra Trail, lógico que tem um lado competitivo, mas a galera é muito muito altruísta, assim, sabe? É aquilo, se alguém passa por você, não é que ele vai deixar de passar, ele vai passar, mas ele vai perguntar se você está bem, né? Ele pergunta se você está bem, se você precisa de algo. Eu fiz uma amizade muito grande com o Adrian, um americano, e com o Samuel, um francês. Em 2016, a gente ficou ali disputando nós três a prova inteira, praticamente, e num dos dias meu trekking pool quebrou. E até o Aid, o americano, ele tinha um bastão reserva no draw bag dele. E ele falou assim: pô, se você quiser, pode usar o meu. Eu falei: não, não, porque a gente ainda tem muita prova e pode ser que o seu quebre. Então, enfim, existe uma colaboração muito grande entre os atletas. A ponto de, por exemplo, se a gente se encontrar, eu e você, durante a prova, vamos junto esse trecho? Vamos. Não tem obrigatoriedade nada de, vamos até o final. Não. Vamos junto, ó. Se o meu ritmo tiver muito devagar, você vai falar assim: Togumi, cara, eu vou seguir, a gente se encontra lá na frente sem problemas. Mas existe uma colaboração muito grande. E o que que representa essa prova para a região ali? Porque são cidades bem pequenas, né? Como é que eles vivem a prova e recebem gente do mundo inteiro? Nas devidas proporções, e os ciclistas, por favor, entendam isso, é como se fosse o giro. E eu vou dar um exemplo disso. Eu saí de uma base de vídeo de um vilarejo, de uma cidade, e 10 quilômetros depois eu passei num distrito, num vilarejo, assim. E, juro, era acho que 1 hora da manhã que eu estava passando ali. E eu passei numa casa, assim, na ruazinha, e tinha a mãe com 3 crianças e uma mesa com um monte de coisa para comer, café. E eu pensei que eles estavam vendendo. E eu falei: cara, um café agora acho que cai de novo bem, eu ia comprar. Não, era a diversão da mãe com os 3 filhos
receber os atletas do Thor passando e dar um apoio para a gente. Não, tem pão, você quer pão, tem café, quer café quente, e servia, e queria ajudar a reabastecer as garrafinhas de água. Então, assim, o Vale da Aosta ali, o Thor, ele é muito importante, é uma coisa que eles respeitam muito, né? Admiram muito as pessoas que estão enfrentando o percurso, né? Eles conhecem o percurso. O percurso, se você quiser fazer de turismo, de viagem, é a Alta Via 1 e a Alta Via 2 ali do Vale da Aosta. Esse é o percurso. Ele já é demarcado. Então as pessoas respeitam muito e gostam de ajudar e te tratam como gigante. O livro chama Gigante porque em Courmayeur, quando você é um finisher, os locais te tratam como gigante. Eles te chamam de gigante, né? Então por isso o nome do livro. E Tour dos Giants é porque se você tiver sorte no percurso, você consegue ver as quatro grandes montanhas da região, que é o Mont Blanc, Monte Cervino, o Gran Paradiso e o Monte Rosa. Então, por isso que chama Tour Giants. O quanto encontrando essas pessoas e você nessa situação ali emocional também, um pouco debilitada, vou falar assim, quanto você fica emocionado vendo isso na prova? Ah, cara. Os pitoquinhos, eles querem correr com você. E aí você, quando só de. É assim, eu não sei como que é ser um grande atleta de elite, mas eu fico muito contente quando o cara bate na minha mão, né? Eu lembro que o Killian, uma vez eu tive a oportunidade no Mont Blanc, ele bateu na minha mão, e você fica muito contente com isso. E a mesma coisa, a molecadinha, quando você passa e você bate na mão da molecada, a afeição deles é a mesma, cara. Então, é muito gratificante, né? E as pessoas vêm, respeitam, não respeitar, é admirar muito as pessoas, a gente que está ali praticando a prova e está curtindo a prova. É porque É uma interação muito legal. o que você falou, esse episódio era de madrugada, né? Não era um, sei lá, um domingo à Sim. tarde, um sábado à tarde, onde a família vai estar na rua ali. Não, é de madrugada. E eles estavam ali, cara, esperando e curtindo. Né? E quando vinha um atleta, quando eles viam a lanterninha chegando, já começavam a gritar e correram na minha direção, me levando lá no quintal, né, da casa para eu passar por lá. Também. É muito E legal. não é, sei lá, São Silvestre que, olha, largou ali às 8 da manhã, às 8h30, quer dizer, 9h30 tá 20 mil pessoas passando aqui. Não, passava um, depois de sei lá quanto tempo vai passar outro, né? Vai passar outro, e eles vão ficar ali, vão ficar curtindo, né? Boa. Sidney, pô, obrigadão aí pelo papo, viu? Foi muito Pô, legal, acho que a Bruno. gente contou um pouquinho do que tem no livro, mas eu vou mostrar de novo. E vou marcar as redes sociais do Sidney aqui também para quem quiser conhecer mais o trabalho e ler aí todo o livro, porque tem várias outras histórias aqui, mas consegui tirar outras coisas de você também na entrevista, acho que foi legal aí para todo mundo que está acompanhando também. Obrigadão, viu? Obrigado, Bruno, pelo convite, cara. Obrigado aí. Sempre é bom a gente trocar figurinha. Poucas vezes a gente tem a oportunidade de conversar, né? Mas sempre aí, muito obrigado. Você é um cara que sempre me atendeu, mandou a mensagem para os atletas ali do É Mundial do ano verdade, é passado, verdade, né? Para a é galera. verdade. Então, cara, eu só tenho a agradecer a você e parabéns pelo trabalho que você vem fazendo. Boa, brigadão aí. Depois que você fizer aquela outra aventura lá, como é que chama mesmo que você falou? O Tour dos Glaciares. Isso aí, a gente conversa de novo para você contar como foi, tá bom? Fechado. Valeu, Obrigado. obrigado.